Boa noite, meu povo! Sejam todos muito bem-vindos para uma live muito especial com ele, o protagonista, né, do No Limite 6. Acabou de chegar, Matheus Pires, gente, carioca, 30 anos, coordenador pedagógico e agora uma celebridade. Vou chamar esse menino logo para conversar, quero que ele conte os babados desse programa que eu amo desde o No Limite 1. Não perderei tempo, porque... Rapidinho. Claro que eu vou perguntar, Elane, não tem a menor dúvida disso. E na torcida, né? Para que isso aconteça. Olá! Boa noite, Jorge. Tudo bem? Boa noite, pessoal. Obrigado pelo convite. Querido, que bom, Matheus! Nossa, que alegria receber você aqui. Que alegria estar aqui. Eu vi um pouquinho da apresentação, fiquei todo bobo, fiquei todo me achando. Ah, eu fui procurar. Eu gosto de fazer um carinho no convidado antes dele entrar. Eu acho que fica tão bonitinho se fazer uma apresentação, botar uns vídeos. Aí eu dei uma fuxicadinha lá no seu Instagram, onde eu já me sinto íntimo, já me sinto em casa lá. Somos amigos. Ah, que bom, querido. Tá no Rio ou tá em São Paulo, Matheus? Tô morando em São Paulo. Desde fevereiro a gente se mudou aqui pra São Paulo, eu e Fê. Matheus, gente, me ajuda aí. Eu tô achando seu som meio baixo. Baixo, peraí. É. Aí vocês ajudem aí, gente. Tá baixo pra vocês também. Galera, é o seguinte. Na medida do possível, eu responderei perguntas, tá? Na medida do possível, vocês sabem que é sempre complicado, que eu fico dando a máxima atenção possível ao convidado. Oi, deixa eu ver. Alô, Matheus Pires. Habla algo? Oi. Tá melhor? Ah, agora melhorou. Melhorou? Que bom. Tava no Melhorou. fone. Tirei o Ah, fone. agora melhorou. Não, é o que eu sempre falo. Ao vivo, gente, ao vivo nós estamos propensos a todos os imponderáveis da vida, né? Exatamente. Querido, primeira pergunta que eu quero te fazer é o seguinte: você é um homem da educação, né? Um homem sério. Em que momento você estava na sua casa com o Felipe, ou sei lá, sozinho, assistindo televisão e aparece o rostinho de talvez André Marques dizendo: olha, as vagas já no limite 6, 22 já estão abertas? Você olhou para o lado, olhou para o outro, vamos escrever. Quando deu esse estalo, justo ou no limite? Então, Jorge, eu sou muito fã do Survivor, né? Eu assisti, assim, das 43 temporadas, 42 temporadas, eu assisti, sei lá, 38 temporadas, eu assisti muitas temporadas. Então, eu sempre quis muito estar nesse jogo, eu sempre quis muito participar dessa dinâmica. Então, foi exatamente isso. Eu estava assistindo televisão com o Fê, vendo o No Limite 5, né, do ano passado. Quando o André Marques falou que tinha que baixar o aplicativo de um banco para se inscrever, eu falei, é agora. Eu não falei nada pro Fê. Eu baixei o aplicativo e falei, eu vou entrar com certeza. E eu tinha muita certeza que eu ia entrar. Eu tinha, assim, desde o É primeiro mesmo. momento, eu tinha certeza que eu ia entrar e ia participar do programa. Queria muito ganhar, mas infelizmente não deu, né? Não, mas assim, uma coisa é a gente admirar. Eu também adoro Survivor. Eu tô assistindo um reality show agora, que, aliás, os dois últimos episódios foram pro ar. Eu tô adorando, que é a Ponte da HBO Max, que é uma mistura de No Limite com Big Brother. Eu adoro, mas eu nem cogito botar este corpo cansado num programa desse. Porque uma coisa é a gente admirar, outra é querer falar. Não, você via o Survivor, você via aquela pauleira que o Survivor é hardcore. É. E queria estar lá, gente. Eu não sei também direito onde eu tava com a cabeça, não. Eu sempre falava isso lá pro Lucas. O Lucas era minha dupla, assim, né? Todo dia a gente conversava muito. E eu falava, amigo, eu não sei onde eu tava com a cabeça quando eu topei, vim pra cá, quando... Porque aí é isso, né? Você se inscreve primeiro naquela euforia de se inscrever no programa. Aí depois, primeira entrevista. Aí as coisas vão caminhando. Quando você vê, você tá no hotel. Aí você fala, caraca, eu vou mesmo. Eu vou... Eu tô aqui no Ceará. Eu vou Não participar tem disso. jeito. E aí... E aí foi aquilo que vocês viram. Não, mas assim, quanto tempo demorou o seu processo de seleção, assim, 6 meses, talvez?
Então, eu acho que a primeira seletiva foi em setembro, outubro. Né? A gente se inscreveu em maio, né? Porque uhum. foi quando passou o programa. E aí, em setembro, outubro, a gente foi chamado para... E aí, o processo era bem... Eu já tinha participado do processo seletivo do Big Brother. E o processo é bem parecido. A entrevista virtual e depois a famosa cadeira elétrica. Uhum. Tá. Aí você chega lá no hotel, não sabia mais ninguém que iria. Em que, não, que momento você contou pro Felipe? Na hora de embarque? O que você está fazendo? Estou arrumando a mala, vai onde? Para Ceará? Não, quando eu fui chamado para a cadeira elétrica, que aí eu falei, não, agora o negócio ficou real. Eu vou ter que passar 2 dias no hotel, no Rio, né? Não tem como eu não falar isso para ele. Aí que eu contei para ele, eu falei, Fê, cara, tá caminhando, parece que vai rolar, acho que eu vou participar do No Limite. Ele falou, caraca, No Limite. Mas eu queria ver a cara dele ouvindo isso. Você é super fresco. O que você vai fazer lá? Você não vai aguentar. Eu falei, não, mas eu vou. Vai dar certo. Vai ser incrível. Vou manipular. Eu vou jogar. Vai dar tudo certo. E aí eu contei pra ele. E você, quando chegou lá, você não sabia mais ninguém que iria. Em nenhum momento você teve contato com ninguém antes. Quando você chegou ou no hotel ou em algum momento que reúne o grupo, você ficou muito surpreso pela diversidade? Então, primeiro, foi o seguinte... eu fui confinado numa quarta-feira, né? Era meu voo numa quarta-feira. E na terça-feira saiu uma propaganda do programa dizendo que iam ser 24 participantes. E eu já tomei um susto, eu falei, nossa, 24? Eu tava imaginando que seriam, sei lá, 16, 18. Então, eu já fui pensando em 24 participantes. E o Fernando, eu lembro que o Fernando falava na chamada assim, são 24 pessoas que nunca se viram na vida. E nesse momento, foi a primeira vez que eu pensei assim, se as pessoas nunca se viram, eu posso falar o que eu quiser para elas. Porque elas nunca vão saber nada da minha vida. Foi o primeiro momento que o Pires ali nasceu. Assim, a primeira sementinha... Germinou nesse momento. Foi na propaganda do Fernando. E eu tinha certeza que eu ia ser o único gay do programa. Assim, eu fiquei muito surpreso quando a gente... entrou no barco, né? Quando a gente entrou naquele barco que a gente teve que pular depois, uhum. foi a primeira vez que a gente se viu. A gente não podia se falar ainda, mas foi a primeira vez que a gente se viu, que a gente tirou, a gente tava todo mundo coberto e aí a gente pôde se olhar, né? E aí eu vi o Lucas de unha pintada, eu vi o Vitor, né? Que também gay. Eu falei, nossa, que legal, tipo, tem muito gay, tem muitas pessoas negras, tem muito, sim. sabe? Aquilo pra mim foi... Tinha um índio. Tinha um indígena, pra mim aquilo foi muito reconfortante. Tipo, cara, eu vou jogar, mas independente de jogar, a gente vai estar passando uma imagem muito bacana, assim, muito bacana. Sim. Tanto que na Tribo Sol, eu acho que eram 4 mulheres negras, 4 mulheres pretas, e eram 8 mulheres, assim, 50% da tribo era negra. Então, assim, nossa, era incrível. A seleção tá de parabéns. Inclusive, eu leio muitos por aí, né, que a seleção do No Limite arrasou na escolha dos personagens, né? Com toda certeza, gente. Porque é um programa difícil, é um programa que já é gravado, é um programa que passa 2 vezes a semana só. Então, se você não tiver um elenco que cative o público, é realmente muito mais complicado de gerar envolvimento. E olha, que elenco! Que elenco! E geralmente esses programas, eles causam os ranços na gente. É claro que eu desenvolvi assim, um ranço pela Ninha, desenvolvi um ranço por algum outro personagem, mas não teve ninguém que fosse aquela coisa assim, Jesus, que criatura absolutamente detestável. Eu disse para quem é público, tá? Não tô falando em convivência. Que fosse absolutamente detestável. Porque mesmo que fosse a pessoa com um temperamento mais difícil ou mais enjoada, tinha alguma qualidade ali no jogo de alguma forma. Ou era muito boa de prova, ou tinha uma estratégia muito boa. Então, realmente, é um elenco de se tirar o chapéu. O Aninho arrebentou nesse elenco. E eu falar, assim, obviamente... são 48 horas que tem que virar 50 minutos, né? Que tem que virar uma hora de programa. Isso. Então, muita coisa não é passada. Mas em vários momentos eu externalizei isso. Eu falei, cara, tá todo mundo aqui jogando de fato. Tá todo mundo aqui querendo, cada um do seu jeito, né? Cada um da sua maneira, cada um representando as suas bandeiras, enfim, a sua maneira de jogar. Mas a galera tá com sangue no olho. A galera não tá de qualquer jeito. Então, deu muito orgulho de fazer parte daquele grupo. Tanto da Tribo Sol, quanto da Tribo Lua. Assim. Você via que a galera tava querendo fazer o jogo movimentar. Que é a graça do programa, né? Sim. Não, e a sua participação, especificamente, eu achei a mais brilhante para mim. Por quê?
você cometeu a principal característica positiva, que é dialogar com quem está te assistindo em primeiro lugar. Porque você poderia ter bolado Pires e não ter, sabe, conversado com o público sobre o Pires. E naquele momento, quando você, olha, gente, por favor, me chamem de Pires, eu sou um professor desempregado, ninguém me chama de Matheus. Aí corta e vem, olha, ninguém me chama de Matheus, aliás, acabei de ser promovido, minha vida está ótima. Eu falei, gente, genial isso, porque ele está sendo sincero com a gente, está fazendo com que a gente, o público, jogue junto com você. Essa era a minha tentativa era quebrar a quarta parede, né? A famosa Sim. quarta parede do teatro, como trazer o público para jogar o jogo comigo. E essa foi a forma, assim. Tanto que quando eu ia para os depoimentos, né? Aquele momento que a gente vai uma vez por dia para falar sobre o jogo, eu fingia que eu estava com os meus dois melhores amigos na mesa de bar para falar, assim, da forma mais sincera possível, para falar, assim, tudo que eu pensei. Para não ter papas na língua, para o público ter algum tipo de identificação. Porque o jogo é muito difícil, é muito cansativo. Se deixar, a gente vai ficar reclamando o tempo todo. Se deixar, a gente vai passar o confessionário todo reclamando. E não vai, isso não vai ser transmitido, porque vai ser uma coisa insuportável, né? Então, a minha ideia, eu acho que eu consegui fazer, era justamente jogar com o público, né? Trazer o público para perto de mim. Não, e foi muito engraçado, porque toda noite eu faço live para comentar os reality shows. E aí logo que entrou, foi assim, aí perguntaram, quem é seu personagem favorito? O Matheus. Gamei, apaixonei, é meu personagem favorito, vou ser time Matheus. E aí as pessoas começaram, ah, mas ele é vilão, ele vai ser vilão, porque ele está enganando a tribo dele. Eu falei assim, gente, vilão seria se ele tivesse criado um personagem e não dialogado com a gente. Nós somos cúmplices dele, e isso é muito bacana. E aí, conforme o tempo foi passando, essas pessoas que estavam sempre comigo na live reclamando, ai, o Matheus tem que sair. Chegou na metade do programa, estava assim, o Matheus não pode sair de jeito nenhum. Então foi muito bacana como você conhece, como os seus personagens foram cativando essas pessoas tão acostumadas a reality show, que a gente é inundado por reality show de toda forma. E é tão bom quando a gente vê um sangue novo, uma estratégia nova aflorar assim no programa. É muito bom. Eu lembro de eu estar no pré-confinamento e pensar assim, a frase clássica de reality show é eu vou entrar e você é eu mesmo, né? É. Todo mundo fala isso, todo reality show você ouve isso. E eu pensasse, e se eu não for eu mesmo? Né? E se eu for pela contramão disso, será que vai dar certo? Vamos ver, vamos jogar, vamos fazer. E por mais que eu não tenha ganhado, por mais que eu não tenha nem chegado na fusão, eu tenho muito orgulho do meu jogo, eu tenho muito orgulho da minha trajetória. Ah, isso é tão relativo, Matheus. Por exemplo, o meu personagem favorito de Big Brother de todos os tempos é o Dr. Marcelo. O Marcelo Arantes, acho que do Big Brother 9, se Oito. eu não me engano, 8. Acho que é oito, é. Que também não chegou na metade do programa, mas até hoje ele é inesquecível. Ele dizendo assim: alguém, doutor, posso falar com você? Só tenho 2 minutos. O cara, dentro de um programa, sem assim, nada para fazer, sem tempo para nada, sabe? E a maneira como ele jogava, a inteligência, é o meu personagem favorito e não chegou nem na metade do programa. Então, isso é muito relativo. Acabaram de dizer aí, ó, vencedor moral. Porque é isso, é quem marca nesse tipo de programa, muitas vezes não é quem vence. Vence é ótimo para ganhar o dinheiro, né? Óbvio. Óbvio. Agora é quem marca o programa. Ó, Pires, eu te amo, diz a Camila Jus. Melhor jogador, diz Camila Jus. É isso. É a marca que você deixa. Eu acho que as pessoas, quando elas entram no reality show, assim, milhares de pessoas querem entrar, Jorge. Assim, as seletivas são muito. A gente não tem essa noção clara, né, de números, mas a gente sabe que muitas, muitas pessoas querem participar. Então eu pensava assim, cara, eu acho muito injusto eu pegar a vaga de alguém e não valer, entende? Tem que fazer valer, tem que jogar, tem que estudar o jogo, sabe? Não tem que ficar parado sem fazer nada. Vamos articular, vamos jogar, vamos ter uma estratégia. E beijo, Pedro. Pedro tá aqui. Beijo, Outro Pedro. jogador sensacional, Pedro, maravilhoso. Amei briga de Pedro com Ninha. Tá Por mais arrasando, tá brigas. arrasando. Tá arrasando. A Muito gente bom, ficou. Pedro. Sou muito feliz de ter conhecido as pessoas que eu conheci. Eu fui pro jogo completamente blindado emocionalmente. Eu não queria me afeiçoar a ninguém, porque eu queria estar disposto a trair a pessoa a qualquer momento, a votar em qualquer pessoa.
Mas o jogo tem isso, né? O jogo tem essa loucura de você estar numa situação muito debilitada. É muito difícil, gente. É muito mais difícil do que parece. Eu fui achando que eu ia conseguir, com esse meu jeito engraçado, divertido, que eu ia conseguir passar pelas adversidades. Mas, Jorge, é muito difícil. A fome é muito grande. A fome não é, tipo, eu falo assim pro Fê, assim, o Fê fala, ai, sei lá, a gente pede um lanche e o sanduíche atrasou. Tipo, o entregador atrasou o nosso lanche. Ah, tô com fome. Não, você não tá com fome. Você não tá com fome. Fome, o que a gente sentia lá, era uma coisa muito, muito acima de. É acordar com fome, é dormir com fome. E aí o Não. cansaço de fazer as provas, o falta de conforto, falta de banho, isso tudo vai enchendo, né? Vai enchendo o saco mesmo. Não, e é uma fome, eu fico imaginando, vendo, desesperançosa, porque não é uma. Por mais que você saia de repente de manhã, acontecer alguma merda, você sabe que em alguma hora do seu dia você vai comer a quantidade que você quiser. Lá não. E se perder a prova do privilégio, cagou tudo. E Piorou a gente perdeu ainda. várias, né? A gente perdeu várias. Sim. A tribo Sol foi muito boa na prova de imunidade, mas na prova do privilégio, vocês perderam muitas provas de privilégio ainda. Muitas. A gente. Eu fiz uma estratégia no antes do programa, que eu decidi engordar muito para ir, porque eu queria ter reserva. Então eu consegui engordar uns 10 a 12 quilos pro programa, antes do programa, né? Então, o início do programa, de certa forma, foi assim: eu sentia fome, mas eu estava com muita reserva, porque eu tinha engordado muito para o programa. Então, eu vi as pessoas comendo, sei lá, a TM ou até o próprio Lucas comendo banana com casca. Eu falava: nossa, ai, óbvio que eu não vou comer banana com casca. No 20º dia, era banana com casca, era caranguejo, Areia. era tudo que você pode imaginar, porque eu já não tinha mais reserva nenhuma. Eu estava um faquir, magrelo, muita fome. Teve um dia, cara, esse dia foi muito louco, porque a gente não tinha almoço. A gente não tinha o que comer. Era assim, não tem o que comer. É água, bota água pro estômago para passar a fome. E aí a Flávia deu ideia da gente. Tinha um açúcar lá, e a gente almoçou uma pitada de açúcar. Meu. Foi esse o nosso almoço. Tem uma cena minha com um pouquinho de açúcar assim. Aquilo era um almoço, era o nosso almoço. Cada um tinha uma pitada de açúcar. E aí eu ainda ficava olhando para ver se as pitadas ali eram maiores que as minhas pitadas de açúcar. Porque ainda tem isso, né? Ainda tem isso. Você fica nessa paranoia de que estão comendo mais ou menos que você. Meu Deus, é desesperador, é desesperador. Em algum momento você pensava assim, de noite, sei lá, quando chovia, vou fugir daqui. Quando a Todo Globo dia. se tocar, eu tô no aeroporto de Fortaleza. Todo dia, Jorge, todo dia. Eu e Lucas, assim. Ah, o Lucas tá aí, tá assistindo, ele vai ver. A gente tinha um código. Não sei se eu posso falar isso, mas enfim, eu vou falar. A gente tinha um Ah, código. pode. A gente tinha um código que quando a gente cutucava a barriga um do outro, a gente queria falar justamente o contrário. Então, assim, se eu falasse eu amo azul e cutucasse a barriga do outro, era assim, eu odeio azul. A gente combinou isso sem precisar falar. A gente foi criando uma coisa. Então, tipo, às vezes ele falava pra mim assim, Pires, eu quero muito ficar aqui muito até o final e apertar minha barriga muito forte, assim, como quem diz, eu quero ir embora, eu não aguento mais. E eu apertava a barriga dele, tipo, ah, eu também, amigo, eu tô louco pra gente ir embora, eu tô louco pra ficar até o final desse programa. E Não, eu achei apertava a muito barriga dele. engraçado quando você saiu, você dizendo: eu amei cada segundo que eu passei aqui, eu odiei cada segundo que eu passei aqui. Que é Porque é essa isso sensação mesmo. mesmo, né? É Você isso. enfrentando aquele talvez o maior desafio da sua vida em matéria de ação, né? Não digo nem tanto emocional quanto ação, mas em algo que você se propôs fazer, imagino ter sido, pelo menos por enquanto, o maior desafio. Você quer ficar lá, você quer lutar, e ao mesmo tempo você pensa: pelo amor de Deus, alguém me tira daqui. Deve ser esse conflito. É muito agridoce. É muito agridoce. Porque assim, e a gente falava muito sobre isso. Tipo assim, nos outros realities, sair é muito ruim, né? Porque você sai, né? Tipo, e aí você, pô, perde o sonho e tudo mais. Mas no limite, você sai, você toma banho, você escova o dente, você come macarrão,
Você, tipo, você vive de novo. Não tem como ser só ruim. Óbvio que é ruim, óbvio que o sonho acabou, óbvio que você quer ganhar. É ruim isso aí. Você quer ficar o máximo que der. Mas eu lembro, quando eu voltei pro hotel, sabe, assim, quando eu fui eliminado e voltei pro hotel, eu escovava o dente enquanto tomava banho. Uma coisa muito louca. E eu ria. Uma coisa meio coringa, sabe? Uma coisa meio coringa do Batman. Ah, tomando banho e me esfregava, tipo, ah, acabou. Não, e eu imagino o quanto agora você não passou a dar valor para essas pequenas coisas que é do nosso dia a dia, que a gente não dá a menor bola, como elas hoje não devem ser muito mais importantes para você, né? Uma privada, gente. Privada. Isso eu quero saber. É desesperador para mim. Onde se faz cocô naquele lugar? No mato? No mato. E limpa como? Com areia e... Com folha, com... Depois de um tempo, a gente conseguiu um papel higiênico. Mas no início, chovia muito. Assim, os 3, 4 primeiros dias, choveram muito. Muito, muito. É. Assim, parecia que era um batismo. Tipo assim, ah, vocês quiseram vir para cá? Então, se ferra aí. Então, o que tinha de papel higiênico molhou tudo, estragou tudo. Então, ai, nos primeiros dias, a gente teve que usar folha de árvore mesmo, para se limpar. Gente, você imagina, não uma vez você foi à praia, deu uma vontade, sei lá, toda vez que você pensasse que for querer fazer cocô, ir passar, e deixar essa folha for alérgica, for, sabe, esse tipo de isso, era imagina isso. O medo. Eu uma vez roubei, eu roubei absorvente uma vez da Andréia para poder me limpar. O Lucas falando folha de goiabeira. Folha de goiabeira. Eles ficavam fazendo chá com folha de goiabeira. Tudo era chá. Como a gente não tinha comida e a gente queria matar a fome, tudo era chá. Era muito chá, muito chá, muito chá, muito chá. E eu não gosto de chá. Eu não ligo pra chá. Ah, eu odeio chá também. Eles ficavam, ai, vamos fazer um chá de goiaba. E assim, era só uma água quente, sabe? Não tinha gosto de nada. E eu ficava, tipo, não acredito que as pessoas estão... Eu ficava muito na minha cabeça pensando quanto que as pessoas estavam, de fato... Se era só eu que estava fingindo ou se era todo mundo que estava fingindo. Porque, assim, eu não conseguia entender aquela alegria das pessoas o tempo todo, né? Então, eu falava, tá todo mundo fingindo aqui também. Então, eu vou fingir que tá tudo bem também. É, tem uma cena dele engraçadíssima. Tá todo mundo cantando e você tá lá no grupo. Lá, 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 lá. Aí corta você. Eu não estou suportando mais a alegria dessas pessoas. Porque, Jorge, você é fã de reality show, né? Enfim, você é especialista muito em reality show, né? É, a Fazenda e o Big Brother, por exemplo, são realities que você, de embate, que você briga, que você vai atrás, que você... O No Limite é um reality de falsidade, né? Você não pode demonstrar... fraqueza nenhuma, né? Tá pensando. Você não pode se expor dessa forma. Eu tô muito curioso para ver hoje como é que vai ser o pós da briga da Aninha com o Pedro. Né? O que, que vai acontecer no jogo, né? Será que os dois são os próximos a sair? Porque às vezes nesse jogo acontece isso. Você briga, você se expõe e você sai, né? Então, o que eu mais me esforçava era para não me destacar. Eu já entrei fazendo besteira. Eu sei disso. Eu entrei com a regra, eu quebrei a regra número 1 do reality show, que é não saia jogando que nem um desesperado, né? Acho que se um dia você escrever um manual, Jorge, acho que você é uma ótima pessoa para escrever um manual de reality show. Acho que a regra número 1 tem que ser: bota uma foto minha e fala assim, não jogue que nem um desesperado nos primeiros dias, né? Foi exatamente isso que aconteceu com o Rodrigo Mussi no BBB. Isso, eu ia falar ele. Eu e o Rodrigo, bota a nossa foto lá. Foi exatamente o que a gente fez. Regra número 1 de reality show, não faça isso. Depois que eu percebi a cagada que eu fiz, falei, como que eu vou me limpar, né? Não, mas se limpou brilhantemente. Consegui, eu tenho muito orgulho disso, porque eu ia sair, eu tinha 11 votos, né? Porque eu já tinha falado, até pro Lucas votar em mim. Eu falei, Lucas, não se queima. Lucas tá aí, não me deixa mentir. Eu falei, Lucas, não se queima com o grupo, não vota fora do grupo. Vota com eles, vai todo mundo votar em mim, vota você com eles também. Aí a Verônica deu aquela brecha lá, falei, ah, meu amor, antes dela do que eu. Óbvio. Não, e você também, você foi muito inteligente no momento que você reuniu tudo e resolveu trazer o Matheus. É claro que ali você abriu o seu coração falando da história da gordofobia que você enfrentou. É óbvio que você ali resolveu se expor, mas foi uma estratégia de jogo. Isso foi óbvio. Claro.
para tocar as pessoas e humanizar aquele jogador violento. E foi muito inteligente. E deu certo. Tanto que depois daquele momento, várias pessoas vieram conversar comigo e querer mais saber de mim, querer mais saber da minha história. Então, assim, era uma carta que eu tinha, né? É o que eu disse, Jorge. Eu me preparei muito para esse jogo, né? Eu sabia o que eu queria fazer, eu sabia os discursos que eu ia usar, as estratégias que eu ia fazer. Eu só tinha tinha que saber a hora certa de usar cada uma das coisas. Errei no início, falei, agora não posso mais errar em nada. Então, vamos jogar na hora certa. Assim, quando você postou o vídeo saindo, acabou, estamos livres, eu até repostei aqui. Aí eu falei, aí eu fiquei assim, eu acho que isso pode ser um bom sinal, acho que ele vai chegar pelo menos até a final. Acho que naquele dia mesmo você foi, acabou sendo eliminado. No dia seguinte, né? Foi no dia seguinte, né? Aí ainda fiquei na minha cabeça assim, gente, eu acho que ele foi pro hotel e aí vão fazer uma repescagem e aí ele vai voltar. Mas aí quando eu vejo você dizendo assim, eu amei cada segundo dia, cada segundo... Eu fiquei imaginando, imagina se acontece isso, você... Se libertou, tá triste, mas tá aliviado. Chega no hotel, o Boninho aparece e fala: vai ter repescagem. Eu voltava. O que ia passar na sua, cabeça naquele momento? Eu voltava. Eu fiquei querendo voltar até o último segundo. Assim, lá fora tem muito a ilha do exílio, né? Que a pessoa vai e fica sozinha, esperando a oportunidade de. Eu acho, inclusive, que no No Limite 3 teve repescagem, né? As pessoas ficaram numa ilha separada. Então. Eu contei com até... Aí, quando me deram o primeiro sanduíche, eu falei, agora não... Acabou. O sanduíche foi o... Estou eliminado. É oficial. Não vou... Não tem como eu voltar. Estou comendo. E você ficou quanto tempo ainda confinado entre a sua eliminação e o fim das gravações? Fiquei mais uns 20 dias. Nossa! 18, 20 dias. Esperando. Bem cansativo. Nossa! Mas porque aí é um confinamento com conforto, mas é um confinamento, né? Não, mas aí a gente já errei de novo. Já tá tudo certo. Aí foi tudo tranquilo. Mas aí me diga uma coisa. Mas você sabe, você então não sabe o que vai acontecer agora no programa? Não sei, tô esperando. Você sabe quem é finalista? Não sei. Ah, sabe. Óbvio que você não vai falar, óbvio. Não vou falar. E vai ser ao vivo, né? Igual ano passado. Vai ser ao vivo. Estaremos todos lá na Beca, dia 7. Já recebemos a passagem, tudo, para ir lá no dia 7, todo, torcer para os finalistas. Não, e assim, é muito engraçado, vão chegar todos vocês lindos, maravilhosos, e rever todo aquele... Deve ser uma sensação muito esquisita, né? De chegar lá e reviver tudo aquilo, toda aquela loucura. Deve ser muito pirante isso, gente. É muito curioso, porque quando eu assisto o programa, é quase como se não fosse eu. É muito louco, assim, porque eu tô tão diferente lá, a gente tá tão abatido, a gente tá tão machucado mesmo, porque o programa ele vai machucando propositalmente, né, a gente. É uma grande prova de resistência, né? Se a gente comparar com a prova de resistência do Big Brother, é uma grande prova de resistência de 40 e tantos dias, né? Que quando... E a gente não tem espelho lá, né? Não tem como se ver, né? A gente não se vê. E aí... Ontem eu encontrei pessoal aqui em São Paulo, a gente foi num karaokê e a gente estava conversando do momento que a gente chegou no hotel, né? Quando a gente saiu, cada um foi eliminado e a gente se olhou no espelho e eu comecei a chorar porque eu estava muito abatido, eu estava muito diferente e aí eu contei isso e eles falaram, cara, eu também comecei a chorar. Tipo, todo mundo assim, teve essa reação de se olhar e falar assim, caraca, o que aconteceu comigo? Eu tô assim... Eu sou um cara super vaidoso, sabe? Eu tava destruído, assim. Eu tava batido. Eu tava triste porque acabou, né? Porque eu fui eliminado. Eu tava muito abatido, muito queimado, assim. Então, é um jogo que vai levando a gente ao extremo mesmo. Não, é impressionante. Porque ele te massacra fisicamente, emocionalmente. Massacra a sua autoestima. Porque quando você fica não sei quantas horas numa prova de resistência, que eu acho que deve ser terrível, debaixo do sol, e você é vencido pela dor, pelo seu limite, aquilo ali deve ser uma baixa de autoestima na hora, né? Deve ser uma porrada que você leva naquele momento. É um orgulho de ter resistido, óbvio, mas também deve ser uma porrada naquele momento. Nessa prova, então, a última que você participou. Nossa Senhora! E ali quem deve... Tá no mundo do Janaron, né? Fala aí, Janaron.
já narrou um ícone também, outro ícone dessa temporada. Tivemos esse lance da TM se oferecer em sacrifício pelo Janarão. Achei lindo de viver, mas eu não faria nem que Boninho me pagasse. Não, eu também... Não rolou. Quando no hotel, quando eu fiquei sabendo, eu falei, TM, eu não acredito que você fez isso, TM. Eu não acredito. Eu quase bati nela. Mas eu adoro ela. Ela é incrível. A TM... Aí que tá, tipo, as pessoas são incríveis, né? As pessoas são legais. É que aquela situação toda vai fazendo que as pessoas fiquem insuportáveis, né? Sim. Porque você vai entrando num estado de nervo que eu nem imagino como é um reality de confinamento que são mais dias, né? Mais tempos, mais semanas, que você vai ficando, tipo, não aguentando mais ouvir a voz das pessoas, assim. É muito louco. E sem ter pra onde ir, não tem pra onde ir. E lá vocês também ficavam restritos, não é? Vocês não eram soltos. Por exemplo, ano passado, pelo menos, foi assim. Alguém queria ir tomar banho? Tinha que ir tomar banho todo mundo numa cordinha. E aí tinha alguém, eu não lembro se era a Iris, que queria toda hora tomar banho, e aí causava uma confusão, porque muitos não queriam tomar banho, muitos queriam dormir, e ela precisava daquele banho depois de uma prova. Causava isso muito estresse ali. Esse ano teve isso também, ou vocês conseguiram ficar um pouco mais... Teve muito isso, porque assim, a gente só podia sair se a tribo toda saísse, né? Então, por exemplo, na tribo Sol, que foi a que eu fiquei 90% do meu tempo, o banho não era perto da tribo, o banho era longe, e os cocos não eram perto da tribo, os cocos eram longe. E eu não aguentava mais comer coco, eu preferia passar fome do que comer coco, vocês viram, apareceu falando de coco, né? Então, quando chegava da prova, cansado, eu queria deitar e ficar lá vegetando. E as pessoas, ai, vamos buscar coco. A Ninha sempre falava, vamos buscar coco. Eu falava, não, não vamos buscar coco. Vamos ficar parado, sem fazer nada. Mas aí, é isso. É um jogo de falsidade. Naquele momento, eu queria falar, não, não vamos buscar coco. Não vou buscar coco. Mas eu tenho que falar, vamos, galera. Vamos buscar coco, sim. Vamos comer. Porque eu não queria comer coco. Não comia coco. Claro. Mas é o que você tem que fazer para continuar, para não botar um alvo nas suas costas, né? E qual foi a prova mais difícil para você? Aquela prova que você, por algum momento, você se arrependeu até de ter nascido? Porque eu achei as provas desse ano muito difíceis. Aquelas provas, então, de segurar um troço, a pessoa andar por cima. Muita prova de equilíbrio. Eu não tenho coordenação motora nenhuma, não ia conseguir nem subir. Quanto mais passa, eu achei as provas muito difíceis. Quebra-cabeça também, muito quebra-cabeça. Está exausto, ainda tem que montar quebra-cabeça. Mas qual foi a pior para você? Aquela que você... Socorro, mãe. Então, as provas é a parte mais legal do dia, né? Porque a gente faz alguma coisa, mexe com a rotina, né? E tal. Mas a prova do tronco, né? Da tora, que a gente tinha que passar, atravessar uns pelos outros, né? Aquela com certeza foi a prova mais difícil que eu fiz, assim. Foi uma superação muito grande fazer aquilo. Por quê? Quando a gente desceu o morrinho e eu vi a prova, eu falei. Eu já sabia exatamente qual a prova que era, porque eu e Pedro, Léo e Ninha, a gente conhecia as provas do Survivor. Então a gente já ia meio que junto na corda pra gente olhar e matar qual a prova e já começava aí a tramar ali a estratégia de quem ia ficar em qual posição. Então quando eu vi aquela prova, eu sabia exatamente que prova era, só que eu tinha sentado na prova anterior e a gente tinha um rodízio de sentar. E eu, na minha seletiva, falei, ó, eu não gosto, eu sou muito ruim de equilíbrio, porque na seletiva eles perguntam qual que você acha que vai ser seu ponto forte e qual vai ser seu ponto fraco. E eu falei na minha seletiva que meu ponto forte seria os quebra-cabeças e meu ponto fraco seria o equilíbrio. E eu acertei em cheio. Aquela prova foi horrível, cada segundo, eu quase desmaiei o tempo todo. Eu já entrei nela querendo sair. Eu falei pro Fernando na saída, né? Na saída a gente tem uma entrevista com o Fernando no Multishow, né? Pro Multishow. Eu falei para ele, Fernando, aquela prova eu cheguei a torcer para a Lua, para acabar logo, entendeu? Porque a gente ficou 3 horas, se não me engano, 2 horas e 40 ali em cima daquele pau e não acabava e não passava. E quem me salvou, assim, eu agradeço muito. Acho que a minha relação com o Pedro naquela prova já estava muito estreitada. Mas ali me estreitou mais ainda, porque ele me passou muita segurança. Ele e a Ninha me passaram muita segurança de vai dar certo, você vai conseguir.
E o Pedro passou por mim em algum momento. Ele falou assim, cara, deixa eu te atravessar, porque eu sou o maior da tribo. Você vai ver que eu vou conseguir passar por você. Se eu conseguir passar por você, qualquer um consegue. E ele foi lá e atravessou e a gente conseguiu passar. Ele passou por mim. E aí depois eu falei, cara, se o Pedro passou por mim, qualquer um vai passar. Me concentrei, mas eu chorava, eu chorava, eu chorava. Eu chorava. Era muito... Minha perna tremia, tremia. Foi, eu chorava, mostrou. Eu falava, cara, não posso desistir. Se fosse individual, eu já tinha desistido, ó, há muito tempo. Mas como era em grupo, você não pode desistir, né? Em uma desistência, o alvo pode vir direto na cabeça, né? Com certeza. Mesmo sendo privilégio. Agora, a prova da comida... Não precisei não fazer. Livrei. Mas você ficou feliz ou ficou triste? Ah, eu acho que é um pouco dos dois, assim. Eu queria muito fazer essa prova. A gente estava pensando em várias estratégias, como engolir, a gente treinava, enfim. A gente falava muito sobre essa prova. Então, é quase como se eu fui para Roma e não vi o Papa, sabe? Uhum. Ficou faltando alguma coisa. Mas quando eu vi eles comendo de fato, aí eu falei, ah, então foi ok. Foi ok, tipo, não participar também. Quem mais me surpreendeu daquela prova foi o Luco, o Vitor. O Vitor. Eu fiquei chocado com o Vitor. Eu falei, o Vitor não vai comer. Falei, sai, gente, aí vai dando nervoso. E ele arrasou, gente. E aquelas então, mas coisas... Eu não sei o que você acha, Jorge, mas eu falava muito lá que a prova da comida, ela tem mais graça se ela for no início. Porque tem eu acho gente, também. E aí tem pessoas que não vão querer comer. Mas a galera que ficou 30 dias passando aquele sufoco que a gente passou, não vai comer, com chance de ser eliminada, não tinha faz nada qualquer ali coisa. Que eu não comeria. Nada. Agora, Eu ia comer aliás, qualquer isso coisa. É verdade. Eu também acho que vai ser no início, enquanto está todo mundo muito seguro, para gerar um conflito, gerar uma confusão, eu também acho. E o que foi mais frustrante esse ano também foi não ter olho de cabra. Não sei se é Não o deu olho de tempo. cabra não estava em alguma outra... Porque ficou gente sem comer, né? Se estava em alguma outra bandejinha depois. Que é o prazer da gente ver as pessoas botando olho de cabra, aquela coisa Explodindo, né? explodindo. Agora, nada para mim é pior que aquele ovo preto. Podre, era pior pra mim. Era pior pra mim. Que desespero aquilo, gente. Que desespero. Será que na final eles vão colocar olho de cabra pra gente comer? Ah, Quem sabe? podia, né? Podia, né? Vocês querem, né? Vocês querem. Podia mesmo. E o que todo mundo fala o tempo inteiro agora é Pires ou Matheus, aí de acordo com cada um se identificar com seus personagens, né? No BBB 23. Como isso bate em você? Com curiosidade, com tesão, ou acha que tá cedo? Eu não sei, você acha que ia dar certo? Porque agora já o meu frisson já foi, o personagem já foi, já joguei. Eu teria. O que você acha? Você acha que eu me daria bem? Óbvio que se daria bem. Eu acho que ia se dar muito bem. Primeiro que já ia ficar todo mundo esperando. O que que ele vai bolar agora? Quem que a gente vai encontrar lá? O Pires, mega jogador, ou o Matheus? Mais conciliador, mais engraçado, brincalhão. Quem que a gente iria encontrar ali no programa? Que outras estratégias ele ia bolar? Eu acho que ia gerar muito problema. Alguma coisa eu ia aprontar, assim, eu não consigo. A ideia de entrar e ser planta, para mim, não existe. Para entrar é para fazer direito, porque a gente para nossa vida, sabe? Sim. A gente se expõe, é para fazer acontecer. Eu acho que, quando eu ouço, é óbvio que eu fico muito vaidoso, né? Eu vejo, as pessoas falam muito isso para mim na rua, né? Você tem que estar no BBB, você tem que estar no BBB, você é a cara do BBB. Tipo, se você tivesse no BBB esse ano, o BBB teria sido mais legal e tal. Então vamos ver, assim. Se Boninho quiser me convidar, a gente vai jogar e vai fazer acontecer. Pode ser que decepcionar, eu dificilmente vou fazer. Olha, tem uma pessoa aqui na live, Elaine Pedro, 2016, ela tá sempre na live. E a Elaine era contra Pires logo no início. A Elaine é uma das pessoas que chegou no final agora e acabou dizendo: o Pires não pode sair. Aí ela tá dizendo assim: eu prefiro ele na Fazenda. Ela acha que talvez você tenha mais perfil da Fazenda. Aí o Lucas Acácio também dizendo uma coisa: Matheus na Fazenda. Na verdade, eu acho que não importa muito ser na Fazenda. Eu prefiro do BBB. Mas eu acho que você precisa entrar em outro reality show agora para ver convivência. Sabe? Então, nesses tipos de reality, eu vou poder ser mais agressivo, vou poder brigar, vou poder falar, vou poder. Essa
essa acidez que eu tinha nos depoimentos, eu vou poder ter na vida real, no dia a dia, né? Que os depoimentos eram o que vocês, era o que o público mais gostava, né? Então eu vou poder ser o depoimento 24 horas por dia. Exatamente. Exatamente. E você já tem essa cabeça do jogo com o público, sabe? Sim, que é muito claro. Importante. Que é muito, muito importante. Que foi também que favoreceu demais o Arthur Aguiar esse ano. Que ele também sempre foi muito sincero. Eu vim aqui para jogar com o público. O povo que está aqui é uma consequência de uma convivência, óbvio. Mas eu vim aqui para jogar com o público. E é isso, gente. É reality de convivência interna, mas quem importa é o público. E me diga uma coisa. Ficou algo não dito para alguém lá dentro? Que sapos você engoliu por uma questão de inteligência emocional? Que você engoliu, até hoje ficou engolido, você não teve oportunidade de dizer na cara de alguém. Tem isso? Eu acho, Jorge, que assim, as pessoas que querem trazer o jogo aqui para fora é porque elas não jogaram lá dentro, né? Uhum. Eu joguei tudo lá dentro, eu fiz tudo que eu queria fazer, eu, sabe, assim, eu me entreguei de fato pro jogo. Então eu vejo pessoas que lá se apagaram, não jogaram e agora querem ficar provocando aqui fora, querem ficar uhum. puxando briga aqui fora. Aqui fora tá, eu tenho a minha vida, sabe? Eu tenho meu trabalho, eu não vou ficar caindo em briga de Twitter, caindo... Não vou, já deu, já foi o que tinha que dar. Tinha muita gente chata lá, que eu não faço questão nenhuma de encontrar aqui fora. E essas pessoas também não fazem questão de me encontrar aqui fora. Então tá tudo certo. Elas seguem a vida dela, eu sigo a minha vida e bola pra frente. Não, e assim, eu encontro aquele ou inocente público de reality show, para assim, e eu acho que o Matheus e a Ninha se odeiam. Aí chega no seu Instagram, tá você, Vitor e Ninha curtindo uma festa. Eu falo assim, olha os dois ali, gente. Exatamente, porque é isso, a gente foi... Cara, que orgulho de ter alguém como a Ninha, como o Vitor. Não, jogadoraça também, gente. Jogadoraça, sabe? Tipo, foi pra jogar mesmo. Eu sabia que se eu aliado com a Ninha, algum momento ela ia passar a perna em mim ou eu ia passar a perna dela, nela. Uhum. Isso ia acontecer, sabe? Ela conseguiu mais rápida que eu. Então, assim, palmas pra ela. Com certeza, com toda certeza. E me diga uma coisa. Atualmente, pedagogia ou vida artística? Eu voltei pro meu trabalho, que é o que eu gosto de fazer, né? Que é o que eu sei fazer, eu tenho prazer em fazer. E eu vou estar sempre esperando as oportunidades e abraçando o que tiver que fazer. De 8 às 5, eu sou o Matheus. E de 5 em diante, eu sou o Pires. É isso que eu tenho minha vida atualmente. Porque você é um comunicador nato, né, Matheus? Não sei, você acha? Ah, eu acho. Eu tenho certeza. Tenho certeza. Vejo você, por exemplo, ano que vem, digamos... apresentando um programa do próprio No Limite, em vez da Ana Clara. Ana Clara esteja apresentando o video show Rainha da TV, que eu amo Ana Clara. Você poderia estar apresentando aquelas entrevistas. Só eu acho chamar. Que tranquilamente. Vou cutucar bastante, porque quem esteve lá, com certeza sabe cutucar muito melhor do que quem não teve. Exatamente. Ela está maravilhosa, mas eu cutucaria muito. Eu concordo plenamente. Não, eu estava vendo os vídeos do programa, revendo muita coisa. As suas invasões nos palcos de Cláudia Leite e Ivete Sangalo é maravilhoso. Você ouvir você contando a história e depois ver os vídeos, gente. Tem que isso, Instagram, menino? Pessoal. Para quem não me segue aqui, @matheus.campires, e tem lá no meu Instagram dos vídeos. Invadindo tanto a Cláudia Leite quanto a Ivete, que eu sou muito fã dela. Gente, e eu tô achando assim, ele devia ter uns 15, 16 anos, nada. Eu sou lelé, maluco. Eu trabalho muito sério no meu horário de trabalho para poder ser enlouquecido fora do meu trabalho, entendeu? Não, e é isso que a gente gosta, gente. E é a transparência, a naturalidade é aquilo que você falou, eu estou entrando para ser eu mesmo. Mas sem precisar ficar batendo, eu sou eu mesmo, sou eu mesmo. Isso é muito bacana em você, que a gente vê que esta pessoa que está conversando comigo e que em vários momentos do programa, principalmente acho que nos depoimentos, era você. E até mesmo quando você estava jogando, era você, porque tinha umas coisas engraçadíssimas. Tava lá alguém comendo doce, aí daqui a pouco você. Isso é o que mais me pedem para eu virar o outro. Posso tirar foto com você? Eu falo, claro, mas agora você pode tirar foto comigo.
Falo, claro, posso tirar foto virando. Minha me ligando insistentemente. Alguém avisa a Marcinha que eu desenho, que eu tô ao vivo, por favor. Beijo, Marcinha. Mas aí fala, é isso que mais te pedem. Me pedem pra tirar foto virando o olho, porque elas já gostam de mim virando o olho. E agora, torcida por Lucas, nosso Lucas, querido Lucas. Pedro e Vitor. Pedro e Vitor. E se tiverem os três na final, como fica? Eu querendo Lucas. Gente, o Lucas é fofinho assim mesmo, como ele é lá no programa? Muito. O Lucas, ele foi assim, um encontro de almas, assim. A gente se dava muito, muito bem. Tipo, as pessoas achavam que a gente ia ter um romance, que a gente... Tinha nada disso. A gente se ajudava, a gente dava muita risada, a gente falava muito de meme. A gente se ajudou muito, assim. Eu sei que eu fui um pilar para ele, e ele foi um pilar muito importante para mim, pra gente se segurar no jogo, né? Porque, assim, é muito chato ficar lá. São 24 horas sem fazer nada, né? Assim, você tem que... E eu falava isso pra ele. O Lucas, ele foi muito... Muita emoção, né? E, assim, e várias vezes eu falava, Lucas, abre o olho. Tá mentindo pra você, bicha. Essa mulher tá mentindo pra você. Ele falava, você acha e tal. E a gente conversava muito, a gente trocava muito, a gente dormia, né? A gente dormia... Eu, ele, Flávia, a gente podia, tinha oportunidade de conversar, mas, nossa, o Lucas é uma pessoa incrível. Eu acho que, inclusive, que a edição mostra pouco dele, né? Acho que tem que mostrar mais do Lucas, porque ele é um cara super culto, ele é super inteligente, ele vai de Chico Buarque para Proibidão do Funk. É assim, no mesmo momento, eu falo, Lucas, como que eu não te conheci antes? Eu quero muito que ele ganhe para me levar para andar de Jeep lá em Aracaju. Ele dizendo demais, a gente segurou muito lá dentro. Ah, imagino. Aí Eu imagino. ele queria dar uns pega em mim. Eu que falei, não, não adianta, a gente tá sem escovar o dente. Não, gente. Como pode formar casal? Não dá pra formar casal ali, gente. Não, muito nojento. Não dá. É impossível. Agora, o Felipe não ficou com nenhum ciúme em momento nenhum. Não, não, não tinha condição nenhuma, gente. Não tinha. Ele sabe como é que eu sou associado. Mas vocês fizeram bem bolado antes, né? Conversaram Sim. muito. Estou indo para o que deve é. A gente botou todas as regras na mesa, o que podia, o que não podia. Durante lá, o Lucas falava, ah, porque eu quero, eu quero, eu quero. Eu falava, Lucas, vamos lá em casa, tem que ser com meu marido junto. Ele, não, não quero meu marido, seu marido, eu quero você. Aí quando o Lucas viu o Felipe no aeroporto, ele falou assim, nossa, seu marido é gato, quero também. Ai, Felipe é muito gato também, realmente. Tem os três, todos os três somos gatos. São três gatos, concordo plenamente. E Felipe entrar no reality show, ele se animou Ué, também, não? ele diz que nem pensar. Ele falou, nossa, nunca mais, não, não quero nada disso. Se ele pensava, ele não quer nunca mais. Mas se ele quiser, eu vou dar maior apoio, vou comandar as redes dele aqui. Que pelo que eu sei. Faremos mutirão. Pelo que eu sei, a vida de ADM também é muito cansativa, né? É, É muito estresse, é muita briga. E ele segurou, assim, as pontas lindamente. Se eu era apaixonado assim por ele, eu voltei muito mais apaixonado ainda por ele. é. Ah, que lindo. E o Lucas está pedindo, para de me expor. Tem muita coisa para te expor, ainda mais se você ganhar. Bicha, se você ganhar, eu vou te expor mais ainda. Você vai ser uma bicha rica. E Lucas, meu filho, eu quero fazer uma live com você também para você expor o Matheus. A hora da vingança. E, Matheus, me diga uma coisa. Eu li uma entrevista sua dizendo que, além de todas as mudanças, claro, e ganhos, enquanto ser humano, enquanto até profissional, né, da educação, você pode ter tirado dessa experiência, melhorou também sua vida familiar, uma relação que você tem com a sua mãe, com a sua irmã. Então, foi uma coisa que te afetou de todas as formas mesmo, né? Foi uma coisa muito bacana, assim, porque eu sempre tive muitas questões com a minha irmã sobre a minha sexualidade, com os meus sobrinhos e tudo mais. Então a gente se afastou ao longo dos últimos 5, 6 anos, quando eu resolvi me assumir, quando eu estava com o Felipe, né? Quando eu casei com o Felipe e tudo mais. Então o programa foi uma oportunidade da minha irmã me conhecer, né? Ela me viu, ela viu um cara super engraçado, super guerreiro, super batalhador, né?
Então, a gente voltou a se aproximar. Então, assim, tive vários ganhos com o programa, mas o relacionamento com a minha irmã foi, com certeza, um dos pontos altos, assim. Eu estou muito feliz com esse movimento que a gente está tendo dela poder me conhecer, dela poder ter quebrado esse preconceito, que era um preconceito mesmo, em relação a Felipe, a minha sexualidade, e a gente poder voltar a ser irmão, voltar a Ah, ser que amigo. lindo. Foi uma quinta parede que você derrubou. Exato, a quinta parede. Ah, que lindo, Matheus. Fico muito feliz. Amei sua participação nesse programa. Eu, apesar de você ser do time Sol, eu era time Lua. Porque tinha uma coisa de fofura no time Sol que me irritava um pouquinho. Irritante. Ai, amiga, o time da amizade. E eu gostava mais do time da treta, do Te time entendo do. completamente. Te entendo Entendeu? completamente. Mas também tem pessoas no time Sol que eu acho inacreditáveis. A Flávia é uma figura incrível. O Lucas. Então, tem personagens também no time Sol que eu admiro demais. É uma edição histórica do programa. Eu acho que desde a primeira edição que nós não temos um No Limite tão bacana. E é isso graças a você e graças também a seus colegas de confinamento. Então, obrigado, parabéns. Muito obrigado por ter Obrigado a você. Eu topado fazer essa live. Agradece o Lucas tô também. muito feliz de ter participado de uma edição que a galera de fato entrou para fazer história, para fazer acontecer, que as provas estão lindas, que a gente jogou Lindas. de verdade, sabe? O Vitor Hugo, até o último minuto, falou para mim que ele não ia votar em mim, sabe? Tipo, ele de fato me enganou, aquela vez escrota. Então, é isso que é o jogo, né? É isso, gente. É isso. A gente tava ali jogando. Por isso que agora as pessoas respondem meus stories assim. Ai, sai de perto do Vitor Hugo. Mas o Vitor Hugo é uma pessoa incrível, sabe? Ele é muito gente boa, ele é muito divertido. Ele estava jogando, gente. Ele sabia que eu era uma ameaça para ele, eu era uma ameaça. A gente era uma ameaça um para o outro. Então ele tinha que me tirar mesmo. Então tá tudo certo. Estou muito feliz com a minha participação. E quem sabe a gente vai ter outra oportunidade em outro reality, né? Tomara, tomara, vamos Olha, ver. é uma torcida como eu nunca vi, viu? De alguém que tenha saído de um programa e a torcida louca para ter você em outro. A preferência é que seja no BBB, mas num outro programa que seja para te conhecer mais, para Me saber quem. ajuda aí, Jorge. Me ajuda você. Tem 1 milhão de Não! seguidores. E assim, eu me inscrevi no BBB 23 como pipoca, aceitaram a minha inscrição. Quem sabe a gente não vai ser colega de confinamento? Então, me ajuda aí. Você tem 1 milhão de seguidores, pô. Faz campanha, me ajuda. Querido, no mínimo estaremos lá no time Matheus. E só isso já. Querido, muito obrigado. É um beijão do Felipe, tá? Foi um E prazer. aqui Obrigado agora é pelo sua casa. convite. Saiba que aqui vai ser sempre um lar para você, viu? Um beijão. Quando você for entrevistar o Lucas, me pede mais perguntas que eu te ajudo, umas perguntas bem, bem secretas. Opa! Me aguarde, Lucas. Semana que vem, Lucas. Não, Beijão, semana que vem Matheus. não, porque ele não vai sair tão cedo. Não quero que ele saia tão cedo. Ah, é verdade. Não, então quando acabar o programa, ele como Quando acabar. campeão, ele me dê essa honra de eu entrevistar o campeão. Tá bom. E Tá pessoal, bom? me segue aqui no Instagram, quem não me segue. Isso mesmo, gente. Vamos lá prestigiar. Beijo, querido. Fique muito bem. Beijo. Beijo.